Vamos lá para o vídeo mais esperado por mim. Ah, eu não acredito, Deda Fiel. Um, dois, três e. Oi, gente! Tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. E no vídeo de hoje eu estou explodindo de alegria, porque vocês podem já ver num cenário atrás de mim. Que chegou a minha bênção, chegou a minha grande conquista, que eu falei para vocês em alguns vídeos atrás que eu tinha conquistado algo grande para minha vida, para a vida do meu filho, que era algo que eu queria muito, que eu sonhei muito, que foi uma promessa de Deus no início do ano, né, na minha vida, na qual eu fiquei esperando, guardei a promessa no meu coração. Trabalhei, me esforcei, fiz minha parte para a promessa acontecer. E a promessa aconteceu, se cumpriu e chegou. A vitória chegou, a vitória chegou. Deus entrou com providência, a história mudou. Chegou, chegou, chegou a prosperidade, o deserto acabou. Chegou e chegou, eita glória, Deus é grande, chegou, gente. Olha aqui a minha geladeira nova. Que eu comprei, linda dos sonhos. Vou mostrar ela bem direitinho aqui com vocês. Vou abrir com vocês porque ela chegou pela manhã e agora já é 3 horas da tarde e eu ainda não abri ela porque eu tava esperando para gravar e abrir junto com vocês. Estou muito feliz, gente. A minha outra tá aqui, né? Eu pretendo vender ela, ainda não vendi. Mas eu creio que, em nome de Jesus, quando eu posto esse vídeo para vocês, eu já vou ter vendido essa daqui. Se eu já tiver vendido, eu escrevo aqui na tela para vocês. Se eu não tiver vendido, quando eu ligar aqui a minha, eu vou pegar essa daqui, vou colocar ela lá no terracinho, ela vai ficar lá. Até porque vocês sabem que aqui é o lugar da minha máquina, né? Mas enfim, gente, o vídeo hoje não é para falar sobre essa geladeira aqui. Que essa geladeira que tem muita história me ajudou muito. Mas uma nova história vai se começar, né? Uma nova geladeira chegou. É ano de prosperidade, é ano de coisas novas para minha vida. E eu só agradeço a Deus. Agradeço a Deus por essa grande conquista. Gente, como eu tô feliz. Ela é tão linda, linda, linda. Tá novinha do jeitinho que o homem trouxe. Ai, eu ainda não abri. Eu vou abrir aqui com vocês. Mas antes da gente ir pro vídeo. Deixa like pra mim, muito, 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 muito like, conto muito like pra vocês. Se inscreve no canal se você não for inscrito, ativa o sininho das notificações, me acompanha nas minhas redes sociais, tá passando aqui na tela o meu Instagram e também no meu canal Mulher Virtuosa, que tá aqui, vou estar desse lado aqui, é o meu canal. Vai me acompanhar por lá, que eu tô postando muito vídeo legal lá pra vocês, muita live. Vai me acompanhar. Nesse vídeo eu vou abrir a geladeira com vocês, vou mostrar tudo, vai ser minha primeira impressão abrindo ela. Tudo novo para mim, eu vou conhecer com vocês. Então, bora! É, gente, olha só, gente, que sonho, gente. Vocês não têm noção o quanto eu esperei por esse momento, o quanto eu estou feliz, né? Eu estou muito grata ao Senhor por essa conquista, porque vocês sabem que eu sou uma mãe solo, na qual eu faço as coisas do meu filho sozinha. Eu arco com as despesas do meu filho, arco com as minhas despesas. Vocês sabem que eu vivo de aluguel, não é fácil. Então, a gente conseguir, gente, investir em um valor tão alto para comprar algo como uma geladeira, né? É motivo de muita alegria, de muita gratidão. E Deus, ele me prometeu e Deus, ele cumpriu. Claro que eu trabalhei muito, juntei bastante tempo, passei bastante tempo trabalhando, juntando. Essa aquisição que eu fiz pro meu lar não foi com a ajuda de ninguém, não foi ninguém que comprou para mim, não foi ninguém que pagou, fui eu que comprei, eu que paguei, fruto do meu trabalho, do meu esforço, do meu suor. Então, gente, olha só que coisa linda. Do jeitinho que o homem trouxe, eu ainda não abri nada. Ela tá aqui. Eu já, assim que o homem chegou pela manhã, que ele veio fazer a entrega, eu puxei essa pra cá ontem, né? Ontem, na verdade, já começou por ontem. Eu botei a máquina, minha máquina lá atrás, porque eu sabia, né, que já tava perto deles entregarem. Eu comprei, tá com 6 dias. Eu comprei quinta-feira da semana passada. Não, sexta-feira da semana passada. E hoje é quinta-feira. Então a entrega foi super rápida, tá? Vou falar pra vocês onde eu comprei, quanto foi. Deixa eu abrir primeiro a geladeira, mostrar tudo pra vocês. Depois eu falo essas informações no final, tá bom? Então, gente, aí ontem eu já botei a máquina lá atrás. Eu disse: não, quando a minha geladeira chegar, eu vou ter que pedir pro homem botar ela aqui, né? Aproveitar que os homens vêm fazer a entrega, que ele deixasse no terraço, eu não ia conseguir trazer sozinha pra cá. Então eu botei a máquina lá
Coloquei desse lado aqui, mas como eu falei a vocês, assim que eu ligar essa daqui vai sair daqui. Eu vou ver se eu consigo empurrar ela lá pro terraço. Se eu não conseguir empurrar sozinha, eu vou pedir pra irmã Josi à noite vir aqui em casa e me ajudar a levar ela lá pro terraço. Eu vou deixar ela lá até eu conseguir vender ela. Porque ela tem que sair daqui, que aqui é o lugarzinho da minha máquina, né? Que futuramente, em nome de Jesus, eu creio já. Decreto em nome de Jesus que eu vou comprar uma máquina nova. E quando eu comprar, eu dou essa que eu tô. Aí, enfim, gente, essa daqui eu quero vender pra me ajudar também no valor que eu paguei dessa, né? Pra me ajudar também com um valorzinho, porque essa daqui foi bastante caro, né, gente? Geladeira, hoje em dia, não está barato. Máquina de lavar roupa, geladeira. Esses eletrodomésticos, né? Esses eletrodomésticos não tá nada barato, gente. E essa daqui, ela foi uma aquisição, assim, perfeita, sabe? Pra mim, eu pesquisei muito, estudei muito sobre essa geladeira. E assim, eu tô apaixonada nela, não vejo a hora de abrir. Bom, vamos abrir junto comigo, vamos lá. Ó, ela veio assim, toda bonitinha, embaladinha. Eu comprei direto da fábrica, não comprei em lojas aqui, tá? Pesquisei por aqui tudo, pesquisei em vários sites, mas acabei comprando direto com a Consul, gente. Comprei direto com a Consul, que foi muito melhor. Inclusive, eu vou dar essa dica pra vocês também aqui nesse vídeo. Então, a minha geladeira, gente, é essa geladeira aqui da Consul. Olha só que perfeita. Ai, meu Deus, vamos abrir. E assim que a gente abrir, eu vou vir fazendo um tour, né, por ela, com vocês, e eu não vejo a hora de abrir. Bora, bora, bora. Gente, pena que eu tô sem uma ring light aqui pra poder filmar bem de pertinho. Mas, enfim, eu vou botar vocês aí mesmo. Deixa eu pegar uma faquinha aqui, uma faquinha de serra, pra poder cortar, né, esse plástico. Ela vem toda com um plástico, ó, tá vendo? Infelizmente, eu queria gravar mais de perto, né, pra vocês verem com mais detalhe. Mas eu acho que tá dando detalhe pra vocês verem, tá? Ai, gente, que sonho, né? Consegui aqui tirar tudo, menos a parte de baixo, gente. Essa parte de baixo eu acho que eu não vou conseguir tirar sozinha, não. Eu tô com medo de virar a geladeira e a geladeira cair. Aí eu não sei como é que eu faço com essa parte de baixo. Eu acho que eu vou deixar ela assim por enquanto. Mas só que eu tenho que ligar ela, né? Ela chegou pela manhã, eu acho que eu já posso ligar ela. Eu vou esperar pra ligar ela lá pras 5 horas da tarde, sabe? Que é daqui a pouco. Ai, gente, que lindo, gente. Minha gente, que sonho realizado. Que coisa mais linda. Olha só, gente, que geladeira perfeita. Eu confesso pra vocês que eu já tinha visto ela pessoalmente quando eu fui pesquisar aqui, né, na minha região, o valor dela, né? Eu já tinha visto ela pessoalmente. Ela é muito alta, gente. Ela é 1,80m, se eu não estiver enganada. Ela é maior do que essa minha. Ela só não é mais larga. Essa minha antiga aqui era mais larga. Mas ela, na altura, ela é maior. Gente, que linda. Ainda eu tenho que ter esses adesivos todos, né? Mas calma, deixa eu apreciar primeiro minha geladeira. Eu escolhi esse modelo aqui, gente. Da Consul, ó. Ela é 386 litros. O volume do congelador dela é 96 litros e o restante é 290 litros. Ela é bem grande mesmo. Eu pesquisei vários vídeos sobre essa geladeira, técnicos falando sobre ela, pessoas que comprou ela e usou. Eu sei que sempre vai ter comentário positivo e negativo, né? Tudo que é feito na vida, nada agrada 100% todo mundo. Então pode ser que tenha alguém que comente que essa geladeira não é 100% ótima, perfeita.
E pode ter pessoas que comentam que ela é maravilhosa, que ela é perfeita, né? De tudo que eu pesquisei, eu vi mais comentários positivos sobre ela do que comentário negativo, gente. Eu pesquisei muito, viu? Assisti vários vídeos aqui no YouTube pra poder fazer essa compra. Afinal de contas, gente, não é nada barato, né? Então a gente tem que saber aonde a gente tá investindo o nosso dinheiro. Mas enfim, vou abrir aqui com vocês. Ai, meu Deus, que lindeza. Ó, gente, o puxador dela, isso aqui é preto. Isso aqui é um cinza. E aqui também é preto. Depois que tira essa película aqui, eu acho que fica bem, bem legal. Ó, tem um detalhezinho. Vocês estão vendo que tem um detalhe no puxador? Eu tô gravando com flash pra vocês verem bem direitinho mesmo. Tem um detalhe perfeito aqui. Olha só isso, minha gente. Que arraso, Jesus. Duas prateleiras perfeitas aqui de acrílico. É, como eu falei a vocês, eu já vi ela pessoalmente, né? Então, eu já tô apaixonada por ela, não é de agora. Ela, o freezer dela é super grande, como eu falei, né? É, comporta aqui, ó, 96 litros, gente. Então, olha só, é bem fundo, ó. Deu meu braço todo, ó. Tá vendo? Meu antebraço, ó. Todo aqui. Ó, isso aqui vem os papelzinhos dela, né? Explicando, com certeza. Tudo que tem nela. Já eu falo pra vocês qual é o modelo. Vou deixar o link na descrição, tá certo? Vem com essas forminhas de gelo. Vamos tirar uma aqui pra gente ver. Vem com 4 forminhas dessas daqui de gelo. Que maravilhosa. São 4, tá vendo? Pra fazer gelinho, que eu amo. A gente gosta, né? Dona de casa, fazer um gelinho pra colocar no suco. Perfeito. Ela é super alta, gente. Eu tô ficando de ponta de pé pra poder gravar pra vocês. Aqui em cima ela tem essa prateleira, ó, de acrílico. Deixa eu filmar por baixo, porque ela é muito realmente alta, viu? Não tô conseguindo, não. Ó, aqui dá pra gente colocar várias bandejinhas aqui, né, gente? Com carne, meus potinhos que eu gosto de porcionar, guardar feijão, ó. Gente, que linda. Eu tô de ponta de pé, literalmente. É muito alta. Ô, glória. Gente, essa parte aqui, ó, é a parte da parte de baixo do freezer, circulação de ar, aqui é circulação de ar, circulação de ar. Aqui tem um freezer máximo, normal, e o máximo também. Olha só que massa, gente. Meu Deus, como eu tô feliz. Grata a Deus. Olha como é aqui essa parte, ó. Ai, gente. E outra, gente, frost free, né? Frost free, ainda tem esse detalhe, que eu nunca tive uma geladeira frost free na minha vida. Então, como tá falando aqui, ó, frost free, não precisa descongelar nunca. Ô, glória, nunca mais eu vou sofrer com esse negócio de desligar a geladeira, descongelar, que nem vocês viram aí no vídeo meu antigo, eu sofrendo pra descongelar a geladeira, né, gente? Jesus é muito bom. Aqui, ó, puxador ergonômico. Com design e acabamento exclusivo. Painel interno para controle de temperatura, que é o que eu vou mostrar a vocês. Ó, gente, parte de baixo dela, vamos abrir. Essa coisa aqui ainda sai, ainda tem que tirar aqui, ó, tá vendo? Fica bem pretinho, tá vendo? Mas eu não vou tirar agora, não. Deixa aí bonitinho, que conserva mais a minha geladeira. Olha, gente, que lindo! A porta dela, 3 prateleiras. Essa daqui vem com esse negocinho pra você, ó, controlar aqui. Ó, tá vendo, gente? Você bota uma garrafa de água aqui, quer prender, alguma garrafa de refrigerante, quer prender aqui do lado, né? Você consegue prender. Tem essa aqui pra também guardar bastante coisa. É funda, viu, gente? Ó, é funda. Vem aqui também, ó, como pra botar ovos, ó. Que maravilha! Pra colocar ovos, gente, acesso fácil. Ai, que bênção, Jesus é muito bom. Ela tem duas prateleiras, né? Duas prateleiras. Que essa prateleira dela, gente, tem aquele modo... Como é? Deixa eu ver aqui se eu acho aqui. Modo flex, ó, altura flex, tá vendo? As prateleiras têm altura flex. Ou seja, eu posso regular ela aqui, subir pra cá ou pra cá, entendeu? Ó. A gente bota um pote grande, às vezes não dá, né? Ai, gente, é de vidro. Ó, vidro. Aqui é tipo um material, vamos supor, sei lá, um plástico bem, bem forte. Tipo isso, aqui é vidro. Em cima tem esse aqui, extra frio, ó, gente. Essa parte aqui eu pesquisei muito sobre ela, sobre essa parte aqui. Esse extra frio, pelo que eu vi, a pessoa coloca as coisas aqui e gela mais rápido, sabe? Tipo, ai, cheguei com uma bebida agora, eu quero tomar logo esse refrigerante. Vou colocar aqui nessa parte extra frio. E é realmente fica bem gelado. Ou você pode guardar os frios, né? Queijo, presunto, e é bem fundo, gente. Nossa, é fundão, ó. Ó.
É fundo, viu? Minha gente, que bênção, amei. Aqui é o painel digital, ó. Esse painel é digital. Tá vendo, gente? Não é aquele negócio antigo mais, graças a Deus. Liga um LED bem maravilhoso pra cá, quando ela tá ligada. Eu vou ligar daqui a pouco pra mostrar a vocês. Aí quando liga, fica um LED perfeito. Não liguei não, tô soltando fogo de artifício aqui, não sei nem porquê. Enfim, gente, ela é grande, viu? Ela é grande, ela é muito grande, vai me atender muito bem, eu e meu filho. Tenho certeza. Essa parte aqui é a parte do guardar os legumes, né? Verduras, frutas, só minha gente, a minha não tinha, vocês lembram? E olha só essa como é perfeita, a gaveta. Linda demais, gente. Então é grande, ó. Tá vendo? É grande, tem essa parte aqui também que dá pra gente guardar algumas coisas aqui nessa parte de cima. Só não é botar muito peso por conta da tampa de acrílico, né? Mas dá sim pra guardar bastante coisa aqui, aproveitar esse espaço, aproveitar bastante essa prateleira, bastante essa daqui. Ai, tô muito feliz. Sério, gente, tô muito feliz mesmo. Muito feliz, olha só que lindo. Leléu, nossa geladeira nova, Léo! Filho, que lindo, mamãe! Deixa eu falar agora aqui com vocês, ó. Tô aqui com a nota fiscal e com esse negocinho que veio aqui da Consul. Bom, primeiro eu tenho que falar a vocês que eu não comprei essa geladeira em nenhuma loja física e nem site tipo Magazine Luiza, Americanas. Eu até pesquisei muito, eu quase comprei ela no Magalu, né, que é o Magazine Luiza. Só, gente, que daí, quando eu fui fazer a compra, ela subiu muito de valor. Lá no Magalu ela tava 2.800 e pouquinho, 2.700 por aí. De repente, no outro dia ela subiu pra 3.100. Eu disse, meu Deus, eu não tô com esse orçamento de 3.000 reais pra comprar a geladeira. Aí eu aguardei, fiquei aguardando o site baixar e nada de baixar. Aí eu fui fazer o cabelo de uma cliente minha. Quando eu cheguei lá, eu tava conversando com minha cliente, ela disse, amiga, por que tu não compra direto pelo site da Consul? Eu já tinha dito a ela, né, qual era a geladeira que eu queria, já tinha mostrado a ela o modelo, já tinha pesquisado muito essa geladeira no Instagram, aqui no YouTube, em todo canto possível, aqui nas lojas físicas eu fui, em todo lugar, gente, ela tava 3 mil reais, 3.100, 3.200, 3.068, era sempre esse valor, sempre. Aí eu disse, meu Deus, ô amiga, liga pra mim, eu pedi pra minha amiga ligar pra mim, pro site da Consul. A minha amiga ligou pro site da Consul, pegou o número no Google, tá? Ela botou no Google, Consul, né? O site oficial da Consul, pegou o número, falou com a atendente pelo WhatsApp. Aí eles mandaram o número pelo WhatsApp. Ela ligou e conseguiu um desconto, gente, maravilhoso. Um desconto, assim, perfeito. De 3 mil e pouco, gente, eu paguei nessa geladeira já com frete. R$ 2.791. R$ 2.700 foi o valor da geladeira. E R$ 91 e um pouquinho foi o frete. Gente, eu fiquei muito feliz, vocês não tem noção. A atendente lá deu um desconto, a atendente direto da Consul, deu um desconto, gente, de mais de R$ 200. Quase R$ 300 de desconto. Teve um desconto muito, muito bom. Eu fiquei muito feliz. Aí eu disse a ela, não vou perder a oportunidade, porque faz tempo que eu tô juntando esse valor. Eu confesso pra vocês que eu tava juntando esse valor pra fazer um algo na minha vida que não deu certo. E daí eu fiquei com dinheiro guardado e gastando dinheiro aos poucos, pagando contas pequenas, sabe? Pagando uma coisa aqui, comprando outra coisa ali, e o dinheiro indo embora. Eu disse, não, eu tenho que investir em algo que eu preciso pra dentro da minha casa, com muita urgência, senão eu vou acabar gastando dinheiro, pagando essas continhas poucas, e vou acabar não vendo para onde o dinheiro foi, e nem vou conquistar minhas coisas. Então eu parei, pensei, analisei, confesso para vocês que eu queria muito comprar minha TV maior, de 50 polegadas, né? a que eu ia comprar tá em torno de 1.800, só que daí eu disse, não, mais do que uma TV, que eu tenho uma de 32, dá para eu ir ficando com ela. Mais do que uma TV, eu preciso muito de uma geladeira, porque é o estado que tá essa minha geladeira aqui, gente, faz 6 anos, mais ou menos, que eu tenho essa geladeira que tem uma longa trajetória. Eu disse, não, já chegou a hora de eu ter a minha geladeira nova dos sonhos, que eu sempre quis, né, uma geladeira frost free, que eu nunca tive uma geladeira frost free, sempre foi aquela geladeira antiga, sempre comprei geladeira usada. Então eu disse, não, agora eu vou investir, vou pegar esses 3 mil reais
e vou investir em uma geladeira. E eu consegui esse desconto maravilhoso. Então eu já deixo a dica aqui pra vocês. Em vez de vocês comprarem em qualquer site, comprem direto pelo site da Consul. Eu vou deixar o link na descrição desse vídeo pra vocês, tá? Dessa geladeira aqui. Comprem direto pelo site, gente, que vocês conseguem desconto maravilhoso. Porque eu consegui esse desconto. A geladeira ficou R$2.700. Em lugar nenhum eu tava conseguindo ela por 2.700. Eu botava no Magazine Luiza, o mais barato do Magazine Luiza era 2.800 e pouco. E ainda tinha um frete de cento e pouco. Ela ia pra 2.900, pra 3.000. E pelo a Consul mesmo, eu consegui por 2.700, gente. R$1 de frete, que eu achei muito bom. Eles deram prazo de 7 dias pra entregar. Ela chegou antes do prazo. Chegou com um dia antes do prazo. Veio tudo bonitinho, embaladinho, como vocês viram. Agora eu vou ligar ela e vou testar aqui com vocês, que eu ainda não liguei. Mas eu creio que em nome de Jesus tá funcionando tudo muito bem. Bom, gente, essa minha geladeira, eu vou falar pra vocês aqui o nome dela tudo certinho. Escolhi esse modelo aqui dela porque eu realmente me apaixonei por esse modelo, esse design dela aqui. Eu achei muito bonito, muito moderna, né? Sendo bem sincera com vocês. Esse modelo aqui que eu escolhi é RM44A, tá certo? Geladeira da Consul Frost Free, 386 litros. Vou botar a informação passando aqui na tela pra vocês. 386 litros no total. 96 litros só no freezer e 290 litros no restante dela, tá? Como eu falei vocês, ela tem altura flex, né? Tem esse puxador aqui, ó. Ela tem esse puxador orgânico aqui dela, que eu mostrei pra vocês já de pertinho. E ela também tem esse painel interno, gente. Esse painel de controle de temperatura, né? Que você pode deixar no mínimo, no máximo, no médio, que é dentro. E ele é de LED. Então é isso, agora eu vou ligar ela, né, com vocês. Deixa eu tirar logo essas coisinhas que eu tenho aqui. Ai, gente, eu tô muito feliz. A Consul ainda mandou esse papelzinho aqui, ó. Confira seu produto no ato da entrega. É, danos eventuais podem ser causados durante o transporte. Caso identifique defeitos estéticos, devolva o produto imediatamente ao serviço de entrega. E não deixe de escrever o motivo no verso da nota fiscal. Sem este procedimento, o fabricante não pode garantir a solução adequada e não se responsabiliza por tais danos. Importante, marcações de vincos na parte traseira do refrigerador são decorrentes do processo produtivo. Não interferem no funcionamento do produto. Não caracterizam a troca ou devolução do produto. Aí aqui tá a nota fiscal, né? E tá aqui as coisas de garantia dela, né? E tem vários papéis aqui. Ai, gente, tô muito feliz. Gente, já liguei ela, tem uns 20 minutinhos já. Já vim aqui, dei uma olhadinha, liguei, deixei ela aqui, botei até uma forminha ali pra ver se já forma um gelinho. Só que eu acho que faz pouco tempo, né, que eu deixei. Eu acho que talvez não tenha formado ainda, não. Mas vou abrir e vou ver aqui com vocês. Gente, tirei todos os adesivos. Tava cheio de adesivo, tirei tudo. Só vou deixar esse adesivo dela aí na frente, né? Depois, se eu conseguir tirar e colocar de lado esse adesivo aqui com essas informações dela, eu vou ver se eu consigo tirar. Se não der certo, aí eu não sei se dá certo tirar. Tá certo, gente. Ó, eu acho que depois eu vou tentar tirar esse adesivo aqui com essas informações dela e colocar do lado. Porque eu não gosto muito desse negócio na frente da geladeira, não. Enfim, tirei todos os adesivos. Tirei. Vamos lá ver como é que tá o freezer. Minha gente, ó. Vocês estão ouvindo? Ela fazendo um barulhinho. Não é alto não, tá? Eu vi gente no YouTube falando que foi um barulho super alto, porque ela é frost free, né? Aí foi um barulhão, mas não tô achando não, gente. A minha aqui do lado tá fazendo mais barulho do que ela. Ó,
Ótima, gente. Super geladinho já tá. Gelado, gelado mesmo, viu? Olha só. Minha gente, rápido, viu? Olha só isso. Menina, agora eu acho que não formou gelo ainda não, porque também já é super rápido demais. Não, formou ainda não. Eu botei a forminha aqui, não faz muito tempo não. Mas eu acho que deve estar gelada essa água. Gente, a água já tá gelada, vocês creem. Meu Deus, que ótimo. Já está ligada, funcionando direitinho. Freezer super geladinho, não faz muito tempo não que eu liguei. Agora vamos ver embaixo. Ó, oh, gente, que linda. Olha aqui o LED, gente, que eu mostrei, que eu falei pra vocês como é bonito. É lindo, eu coloquei aqui no máximo, mas eu vou botar nesse aqui, nesse volume aqui, ó, de temperatura, ó, tá vendo? Ó, acendeu os três, ó. Pronto, eu vou deixar nesse aqui do meio, né? Pra que ficar um negócio tão gelado demais? Pode ser esse aqui de cima também, pode ser no máximo, acho que eu vou deixar nesse aqui. Nesse aqui, nesse controle aí, eu acho que tá bom. Gente, tá geladinha, viu? Ó, tá geladinha. Que ótimo, minha gente. Tá aqui, ó, isso aqui em cima. Nessa parte aqui do extra frio, ali em cima, vocês estão vendo o negocinho de isopor? Aquilo ali, gente, é saída de ar, não pode mexer, tá? Pesquisei no YouTube e eu vi muita gente falando que não pode arrancar esse isopor dali, porque é saída de ar da geladeira. Olha só que bênção, gente, ela ligadinha. Coisa linda. A minha geladeira não tinha iluminação, né? A minha antiga. Então, eu tô achando perfeita. Olha só que lindo. Eu já pedi ajuda pra tirar esse isopor. Daqui a pouco eu vou tirar, tá? Aí eu vou tirar esse isopor pra poder ficar bem certinho. Eu vou empurrar ela um pouquinho mais pra trás, que ela tá bastante afastada da geladeira. Da parede, tá vendo? Não pode deixar colada demais não por conta da tomada, mas também tanta fachada assim como a minha tá, também não pode, né? E olha só isso, gente. Ai, que perfeição. Meu Deus, obrigada, Jesus.
gente, é isso. Já compartilhei com vocês tudo sobre minha geladeira linda. Como fica lindo, gente. Essa parte é espelhado, ó. Eu tirei o papelzinho agora que eu percebi que é espelhado. Lindo, gente. Essa parte aqui que tem um plásticozinho, eu tirei com vocês. Coisa mais linda da vida. Olha só, minha gente. Eu estou apaixonada demais por esse modelo. Ela é bem grande. Mais de 1,80m de altura. Ela é bem larguinha, assim, sabe, também. E deixei todas as informações aí pra vocês. Essa minha aqui, gente, tem 3 modelos dela. Tem esse modelo aqui, que é o modelo da minha. Eu vou deixar a foto aqui do modelo da minha, que vocês acabaram de ver. Tem esse outro modelo aqui, que é ela maior, de 400 e poucos litros. Bem grandona. E tem ela naquele modo inverte, que é o freezer em cima... E o congela e a parte da geladeira. Não, a parte da geladeira em cima e o freezer embaixo. Eu vou deixar também a foto aí pra vocês verem dela do modelo inverte. Só que o modelo inverte é muito, muito, muito mais caro, né, gente? Eu escolhi esse modelo de geladeira, gente, pra comprar primeiramente pelo custo-benefício, tá? Pra mim, eu comecei procurando a geladeira logo por isso, pelo valor. Eu quase comprava uma da Brastemp. Eu fiquei entre essa e a Brastemp. Mas eu escolhi essa da Consul por quê? Se Deus me livre futuramente der algum defeito, eu precisar consertar, a Consul é uma marca que a gente acha peças muito fácil, gente. A gente tem que pensar nisso também. A Consul a gente consegue consertar ela com mais facilidade, né? A Brastemp eu já não sei, eu nunca tive Brastemp. Então, eu gosto dessa marca Consul, é uma marca muito conhecida, né? Os eletrodomésticos dessa marca são bem bonitos. Eu também quero comprar um fogão pra mim dessa mesma marca. Quero comprar a máquina pra mim também dessa mesma marca, pra comprar tudo na mesma linha, sabe? Eu gosto da marca da Consul. Primeiro que eu escolhi foi pelo custo-benefício. Pra mim, essa tava saindo no valor mais em conta, né? O custo-benefício dela tava saindo melhor pra mim. E depois, eu gostei muito desse modelo, desse design. Eu tinha visto lá outras, mas... Enfim, gente, eu me apaixonei por esse porque eu gostei muito desse detalhe aqui dela, sabe? Ela é assim, nesse estilo mais quadrada, mais moderna, não é que nem esses modelos assim mais antigos, sabe? Então, assim, eu gostei demais. Ela tem esse design aqui, ó, diferenciado aqui do lado. Tem esse espelhado. Tem um modelo dela que aqui é um painel, né? Mas só que aqui era um painel, era muito mais caro. Então, pro meu orçamento que eu tinha até... Eu tinha até 2.800, 2.800 por aí pra comprar minha geladeira. Essa daqui eu tenho certeza que vai me atender muito, muito, muito bem. Vou orar a Deus pra que ela não tenha nenhum defeito. Pelo que eu vi, olhei tudo na hora que chegou, não veio com nenhum arrumado, nenhum danificado. Tá gelando tudo direitinho. O freezer já tá tudo super gelado, embaixo já tá tudo super gelado. Agora eu vou transferir minhas coisinhas, né, pra ela. Vou trazer, tirar as minhas coisas dessa, organizar tudo nela. Vou dar uma limpezinha nela, passar um paninho nas prateleiras, no freezer, vou organizar minhas coisinhas tudo nela e vou gravar pra vocês no próximo vídeo organizando minhas coisas na geladeira nova. Eu espero que vocês tenham gostado, que tenham ficado felizes por mim. Eu tô muito feliz, tô muito grata a Deus por essa aquisição pra minha casa, por essa conquista, algo que eu sonhei, que eu almejei, que eu sempre quis. O Senhor me abençoou, né? E logo, logo, em nome de Jesus, eu creio que eu vou conquistar muito mais coisas pra mim e pra o meu filho, porque essas conquistas aqui agora, gente, eu não penso nem em mim mais, eu penso no meu filho, porque Deus me livre acontecer alguma coisa comigo, ele vai ter as coisinhas dele, né? E vai ter o lado dele e vai ter as coisas dele. Ai, tô tão feliz, meu Deus, minha geladeira nova. É isso, meu povo, ficando por aqui, né, Leléu? Com a geladeira nova, já abracei ele, já pulei tanto com ele aqui. Espero que vocês tenham gostado, tá bom? Deixa like pra mim, se inscreve no canal, um beijo. Comenta aqui embaixo o que você achou, se você tiver uma geladeira como essa, conta a sua experiência, se alguém que vocês conhecem tem. Tem uma amiga minha que a sogra dela tem, ela falou que é boa, então eu espero que seja boa. É isso, um beijo, tchau, que esse vídeo já ficou longo, eu acho. Até o próximo vídeo, tô muito feliz.